Opa, e aí galera, beleza? Isso aqui é um adendo, né, do Hangout que eu fiz ontem, barra hoje. Eu esqueci de falar uma coisa, né, que psicopatia não é uma doença que você tem ou você não tem, entendeu? Tipo, catapora, dengue, né, que você, tipo, ah, você tá com dengue ou você não tá com dengue, entendeu? Existem estágios, né, como toda doença mental, por exemplo, o autismo. Você tem um autismo que pode ser uma pessoa praticamente quase normal e uma pessoa que é totalmente dependente de outras pessoas, né? Que não consegue nem sair da cama ou coisa parecida. Então, a psicopatia também tem essa escala, né? Gradual. Existem as pessoas que são, né? Têm um grau de psicopatia baixo, e existem pessoas que têm um grau de psicopatia muito alto. O que eu acredito que é o caso do Sayilson. E eu acredito também, depois eu fui ver, né, existem várias, alguns estudos falam que talvez o Hitler fosse um psicopata, né, mas um tipo diferente de psicopata. Eu não sei, né, só não tem como. Se eu não me engano, acho que o Hitler não foi avaliado por um psiqui, por um psiquiatra, cara, por um psiquiatra, né? Então fica meio difícil a gente avaliar ele aqui. Depois, né? Anacronismo isso. Mas é isso aí, galera. É só um adendo rapidinho. Assista aí o Hangout. Eu achei que ficou bem legal. Ficou engraçado. Mas é isso aí. Até a próxima. Fui.